aí, amiguinhos? Eu sou a Peppa Pig! Cheguei, Peppa Pig, na parada! Olha, amiguinhos, eu tô fazendo esse vídeo! Estou fazendo esse vídeo! E olha! Outra Peppa Pig aqui! Olha o Papai Pig! Olha o meu irmão! O meu irmão Jorge Pig tá tão pequenininho! Oi, irmãzinha, tudo bem? Oi! Mas, amiguinhos, eu estou fazendo este vídeo aqui porque eu recebi um e-mail. É o e-mail de uma amiguinha e ela que pediu para fazer este vídeo. É uma pegadinha, é um que é o que é. Mas olha que legal a nossa casa de bonecas. Muito legal a nossa casa de bonecas. Uhul! Olha aí, a menina tá tomando banho. Olha aquela princesa também. Cinderela tá dormindo. Olha a Ariel e a Bela, as princesinhas no balanço. Ih! Oi, Pablo, tudo bem com você? Tudo bem, Peppa. Ih! Olha, gente, o Olaf. Oi, Olaf, tudo bem? Tudo bem, Peppa, mas tá um calor aqui. É, tá um calor. Ih, olha, gente, a Bíblia Life loira. Eu adoro a Bíblia Life loira. A minha amiga também. Mas, gente... Ih, o Coringa... Não, o Coringa não. E o Hulk... Olha o McQueen. Olha o caminhão Mac. Que legal. Esse é do meu amiguinho, filho do papai RG. Vamos lá, amiguinho, eu vou fazer uma adivinha. Quero ver se alguém vai adivinhar o que é o que é. Ah! O que é o que é? Pablo, você adivinhará? Olaf? Baby Life? E você, amiguinho? O que é o que é? Passa a vida toda dentro de casa e está fora dela. É, amiguinho, eu vou repetir. O que é o que é? O que é o que é? Passa a vida toda dentro de casa e está fora dela. Dou-lhe uma. Dou-lhe... O quê? Vou fazer a pergunta de novo, hein? Vamos ver se você vai adivinhar. O que é o que é? O que é o que é? Passa a vida toda dentro de casa e está fora dela. Dou-lhe uma... você sabe? Dou-lhe duas... dou-lhe três... respondeu? Ah! Não? Então eu vou dizer a resposta. O que é o que é? Passa a vida toda dentro de casa e está fora dela. A resposta é o botão. É o botão. Aqui, ó. O botão do Olaf. É o botão, amiguinho. O botão passa a vida toda dentro de casa. E ao mesmo tempo, fica fora dela. Ih! Ah! Eu adoro adivinhas, amiguinho. Eu adoro adivinhas. Quando o papai RG era criança, ele adorava. É, adivinha o que é o que é? É do tempo do papai RG. Hoje as crianças não brincam mais, mais ou menos. Mas eu fiz esse vídeo porque eu recebi um e-mail de um amiguinho que vê os meus vídeos, tá ok? Um beijo para todo mundo da Peppa! Um abraço do Pablo, do Olaf e um beijo da Baby Life! E se você tiver uma sugestão pra gente fazer um vídeo, manda pra gente, amiguinho, por e-mail ou por comentário, ok? Tchau, fui!